Shut up! I've had enough of this. You piss me off, you son of a bitch! My, it's taken far too long. Tell me, who is going to avenge her if you don't? Forgiving him was never the option. Such is the scream of the other you that dwells in me. I am thou, thou art I. We can finally forge a contract. I hear you, Carmen. You're right! No more holding back! There you go. Nothing can be solved by restraining yourself. Understand? Then I'll gladly lend you my strength. You know what? I'm not some cheap girl you can toy with, you scumbag. Bitch! You stole everything from Shiho. You destroyed her. Now it's your turn! I will rob you of everything! How dare you! Enough of your insolence! No, I've had enough of you! No one's gonna stop me now! Let's go, Carmen! How dare you deny King Kamoshida's love, you selfish lass! Pay for this insolence with your life! That dirtbag just sees women as sexual outlets! Don't make me laugh with that love bullshit! Come on, Carmen! Let's give him hell! E não havia hora melhor pra você aparecer, Carmen. Nós vamos usar Arag, que é a fraqueza dessa Shero. Conseguimos o hold-up e darmos bastante dano já de início. Carmen é a persona de Anne e ela vai nos prover o dano de fogo base. Muito bem, agora com você, Joker, use Irra. Vamos contar com o dano do Arsene um pouco. Ah, não foi suficiente, na verdade. Eu vou tentar usar um pouco de poder de... Oxe, ok, não foi... Não foi muito bom, mas como eu acho que o Garou não vai ser tão efetivo contra ele, vamos nos curar. Temos que nos lembrar que estamos no modo hard, então qualquer hit aqui pode ser hit kill, como foi agora com o Ryuji de droga. Essa não, o Ryuji morreu e ele acabou de se curar. Ah, tá legal. Vamos usar de novo o Ag, não tem muito o que fazer no turno da Anne, a não ser usar o Ag, é o melhor golpe que nós vamos ter por turno. Porque ele vai nos dar o Aura Attack em seguida e vamos conseguir bastante dano agora. Ótimo, espero que ele não se cure de novo. Não podemos mais contar com o dano do Ryuji, então... Ia, não é o melhor dano que eu consegui dar, mas vamos continuar nos curando. Sempre bom mantermos em ótimo estado de saúde. E agora isso é perigoso. Oh, droga, ainda bem que me curei. Eu tenho que manter em mente sempre que estamos no modo hard. Então os hits vão ser muito mais poderosos do que no modo normal. Podemos tomar hit kill a qualquer momento. Ah, falta pouco. Vamos lá, Arsene. Não podemos usar o cleave, ia ser muito arriscado. Vamos escurar mais uma vez. Esperar que seja o suficiente para o próximo dano. Aguenta firme, Joker. Ufa. E chegou a sua hora. Deu fim nisso, Carmen. To think there would be a woman who could stand up to King Kamoshida. Outside of school, that guy's nothing but a pathetic loser. Oh, shit. Wait! Why'd you come here, man? And more importantly, how? Hey, is that how you speak to a woman? Are you all right, Lady Anne? Lady Anne? Wait,
what is this thing? Is it alive? How can it talk? And where in the world are we? Just calm down. Everything's going to be okay. Don't worry. How am I supposed to calm down? Huh? Why am I dressed like this? What's with this? How can you expect me to be calm? Well, I'm stumped. A search party will be coming for us soon. There's no time to explain. We don't have a choice. Let's retreat for now. We were just getting fired up and you had to go and get in the way. Here, give me your arm. You take the other side. Which one you want? Whichever's not carbonated. They're both, actually. Then... here you go. What about me? Huh? But you're a cat. Have you calmed down, Lady On? Morgana, right? I really am talking to a cat. This feels so strange. Oh, sorry. You're not a cat, right? It's only natural that you're confused. Demanding that you understand all of this right after what you went through is asking too much. Honestly, I still can't believe what happened. And that power... my persona... It's the will of your rebellion, Lady On. With it, you'll be able to fight in that other world. So if what you told me is true, we can make Kamoshida have a change of heart, right? Is it really possible? Can we actually force him to confess his crimes? The volleyball team's keeping quiet about this while teachers and parents turn a blind eye. If guys like us try and complain, they're just gonna shoot us down. Going all in on this plan is the only choice we got. Then let me help too. I want to make him pay for what happened to Shiho. He just keeps going like nothing happened, even after what he did to her. I'll never forgive him. Wait, did you just say, let me help? You mean you want us to take you along? Don't act like I'm going to drag you down. Weren't you watching? I can fight too. Hey, what should we do? I agree as well. We are lacking in manpower after all. Don't worry. I'll protect her. Even if you said no, I'd just go in alone. Ah, right. She can go by herself. I guess it'd be more dangerous turning her down. Fine. Then it's decided. Well, I hope we get along. I'm going to make Kamoshida atone for what he did. Not just for Shiho's sake, but for everything he's done. I won't let any more people suffer because of him. I'll do whatever it takes. Eu sinto forte cinto de batalha vindo de Anne. I doubt something as dangerous as your group could have been pulled off with orthodox methods. It wouldn't be odd if you had someone that was proficient in deceiving the eyes of others. If you're listening, then answer me. I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the lover's persona,
I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. Just let me know when you're heading back in. Oh, wait. We don't have each other's info. Hey, give me your number and chat ID. And, I'll be counting on you then. Same goes for you, Morgana. The pleasure is all mine, Lady On. What a kind girl. Such admirable consideration for others. And the innocence to cast herself into the jaws of death to achieve her goal. She cares about her friends, and she's beautiful to boot. What a girl. She's captured my heart. Dude. You know, it'd be better if this group could get together quick from now on. True. Our best option would be to make a secret hideout where we could discuss these things. Hideout, huh? I like the sound of that. The school rooftop would work. It seems like nobody goes up there. For the time being, that will make the perfect hideout. I can't contact you from inside a palace, so I'll stay in this world. That being said, I'll need someone to take care of me. I'm personally nominating you. You should feel honored. This is all you. There's no way I can at my place. The train will be arriving soon. Well, we now have our hideout, so let's meet there tomorrow. Okay, let's go look at my new residence for this world. A loja ainda está aberta. Suba as escadas. Hã? Então, pera. Você é a... Sem chance. Não, não pode ser verdade. Ah, sim? Hey! Deixe os clientes em paz. Me desculpa se ele foi rude com você, doutora. Eu não ligo. Vamos, você está me atrapalhando. Suba as escadas. Eu estou te atrapalhando. Eu estou mesmo te atrapalhando, seu velho tarado. Olha aqui, Sakura. Espera até ficar mais tarde. A loja ainda está aberta. Ok. Não vou incomodar vocês dois, tá legal? Mas eu tô de olho, seu velho. Obrigado, até mais. Thanks for coming. Volte sempre. Essa foi a última de hoje. Hã? Essa cliente? Ela é a médica principal da clínica no fim da rua. Há rumores de que ela faz exames bem ruins e vende uns remédios caseiros bem esquisitos. Ao menos foi o que eu ouvi. Eu nunca estive lá. Eles deveriam apenas deixá-la em paz. Não é como se ela estivesse incomodando a vida deles. Hey, já chegamos? Bem, tem que ir pra casa fazer o jantar. What the? What is this place? Is this some kind of abandoned house? Hey, are you? I was wondering why I heard meowing. What did you bring it here for? Nowhere, huh? Look, this place is a restaurant. Animals are a no-go. Though, I guess you might stay on good behavior if you've got a pet to take care of. Fine. But keep it quiet when we're open for business. And don't let it roam downstairs, or I'll toss it out. Oh, and I'm not going to take care of it. That's all on you.
Was that the ruler of this place? He seemed pretty understanding for someone who keeps you cramped up in this dump. Then again, I suppose to normal people I just sound like a meowing cat. Seriously, I had to keep calling out in that cute little voice. Make sure you wash that dish. By the way, have you decided on a name? Morgana? Huh. I was hoping I'd get to name it. Looks like the chief likes me better than you. And to be honest, this place is heaven compared to Kamoshida's cells. Remember how you guys asked me before about what I am? To be honest, I don't remember anything about my birth. I think the metaverse's distortions made me lose both my memories and my true form. It has to be. I mean, why else would a cat be able to talk like this? There's no other possible explanation. There's no doubt that the distortions were what caused me to lose my real self. I'm sure that once they're purged, I'll finally be able to get that self back. And I have a pretty good idea on how to do it, too. That's why I was in the castle in the first place. Come to think of it, I didn't get hungry over in that world. Let me make myself clear. Your taking care of me won't be for nothing. It'll be give and take. Due to my knowledgeable and dexterous nature, I have a lot of intel on infiltration tools. Whoa. I can't tell you more unless we settle on a deal. In exchange for you keeping me here, I'll teach you about these tools. How does that sound? I take it that means you accept? Then it's a deal. Morgana parece bem contente. Skillful infiltrations and escapes to all manner of places. There's even the possibility that you used special tools and had someone who manufactured them. Answer me. I am thou. Thou art I. Thou hast acquired a new vow. It shall become the wings of rebellion that breaketh thy chains of captivity. With the birth of the magician persona, I have obtained the winds of blessing that shall lead to freedom and new power. All right. I'll lecture you about the infiltration tools over time. By the way, the power you used in the palace was seriously amazing. The stronger that power gets, the more reliable it'll be as a trump card. All right, I'm gonna stick with you wherever you go from today on. Personas are the strength born from one's heart. Depending on what kind of life experience you gain, I bet it'll affect that power as well. And if you become acquainted with capable people, you might learn various useful skills, too. This is all part of our deal. Got it? I expect great things from you. Don't let me down, okay? Ah, eu também irei acompanhar você para onde você for. Não se preocupe, será de graça. Ah... Andar por aí na forma de gato é bem conveniente. Bem, mas é o que é. Eu tenho que aceitar isso e ser carregado nessa sua bolsa.
Obrigada por tudo hoje. Você me salvou e eu nem te agradeci devidamente. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Não, não está. De qualquer forma, eu queria dizer isso apenas. Te vejo amanhã. Hey. Ah, vocês mandam mensagens um para os outros com essa coisa, não é? Eu também quero, então eu irei pedir para que você digite por mim. De qualquer forma, aqui é realmente um lugar onde alguém deveria viver. Então... Eu quero arrumar esse lugar, Morgana. Eu juro pra você que eu quero, mas... o jogo não me deixa. O jogo simplesmente não me deixa arrumar nada. Mas não por muito tempo. Enfim, vamos salvar. E eu espero realmente podermos abrir logo aquele cardboard. Acho que era o nome disso. Cardbox. Alguma coisa assim. Porque eu tenho algumas surpresinhas pra vocês. Mas, enfim... Parece que nós temos Morgana agora em nossa humilde casinha. O nosso humilde sótão. Enfim, ele é bem fofinho, vamos conversar com ele. Eu adoraria poder te ensinar a fazer as ferramentas, mas você realmente precisa limpar esse lugar antes. Ah, eu sei, cara, eu sei, eu preciso limpar, mas... eu não consigo limpar. Aqui é definitivamente um depósito. Estou surpreso que você vive aqui. Eu não consigo limpar. Tipo, o jogo não me deixa. Estaremos ocupados amanhã, não é? Vamos só dormir. Ah, não. Aconteceu o que eu temia. Ok. Eu não vou dizer o que é. Vocês vão descobrir com o tempo. Amanhã será um dia bem ocupado para nós. Aguenta firme, ok? Tudo bem, vamos dormir. Vocês vão descobrir com o tempo o que eu quis dizer. É o meme mais famoso de Persona 5. Finalmente começou para nós. Não é um bom sinal, mas começou. Enfim, hoje é sábado. Oh. Mesmo tão tumultuado, parece que você consegue arranjar um assento se tiver sorte. Enquanto andamos de trem, ficamos bastante tempo sem fazer nada. Me pergunto se poderíamos usar esse tempo para alguma coisa. Problema? Você não parece tão bem. Eu não tenho me sentido bem ultimamente. Minha cabeça tá tonta e eu estou bem fraca. Eu tentei todo o remédio possível da farmácia, mas nada funcionou. Será que estou com algum novo vírus? Isso é algum início de um colapso psicótico? O que eu deveria fazer? Eu irei morrer? Calma, calma. Vamos para a clínica. Vamos nessa. Eu tenho certeza que a doutora vai prescrever alguma coisa que vai te deixar bem rapidinho. Então, médicos têm os melhores remédios, hã? Hey, aquela cliente no Leblanc não era uma médica? Era. Onde você quer chegar com isso, Morgana? Deve ser bom termos bons remédios para usarmos no Palace. Hey, nós vamos nos encontrar no esquadrilho depois da aula, certo? Não me mande mensagem agora, estamos no meio da aula. Uou, então você tá realmente prestando atenção nessa porcaria. Sim, mas nada disso tá me prendendo hoje. Eu sei, não é? De qualquer forma, esconderijo depois da aula? Onde exatamente é o esconderijo? É no terraço da escola. Espera, então ainda podemos ir lá em cima? Sim, eu deixo você entrar. Bem... Eu estarei esperando. Apenas apareço quando a aula acabar. Pode deixar. Eu vou te encontrar se você se atrasar. Hey, Turner! Você, preste atenção. É assim que você ouve alguém quando fala com você? Eu sinto um instinto assassino vindo dele. Ouch! What? Isso é permitido? É isso que você ganha por dormir acordado. As crianças de hoje em dia não têm o menor respeito com os mais velhos. Meu Deus, parece que você precisa de mais proficiência para desviar completamente disso. Ah, eu não acredito. Parece que estamos todos aqui. Ok, vamos nessa. A
Aguenta aí, ainda está muito cedo para irmos ao Palace. Mas por quê? Não temos apenas que roubar aquele tesouro? Não subestime o perigo daquele lugar. Precisamos nos preparar. Ah, aquela merda que nós temos de pensar não é o suficiente para isso. É exatamente isso que eu quero dizer para não subestimar. Você vai morrer se você pisar na bola naquele lugar. Então, de novo, precisamos nos preparar antes de ir. Mas, como exatamente faremos isso? Fico feliz que perguntou, Lady Anne. Primeiro, precisamos de melhores equipamentos para todos nós. Hey. Tá falando de armas? Eu sei um lugar perfeito para isso. Ok. Nesse caso, você cuida dessa parte. A única outra coisa que precisamos é de remédios. Cansaço é algo inevitável nos palaces. E onde vamos conseguir remédios? Não se preocupe, eu sei o lugar perfeito. Espero que você esteja ansiosa, Lady Anne. Agora, Jack e eu temos algumas coisas para fazer em Yongen, então nos despedimos por hoje. Que tipo de coisas faremos lá? Apenas venha comigo, eu não posso chegar lá sozinho. Hey, se lembra daquela cliente no Black ontem? Aquela doutora que prescreve remédios depois de uma rápida examinação? Ela estava na cabine. Sim, eu me lembro. Eu acabei de perceber uma coisa. Se ela é o tipo de médico que recebe rumores desse tipo, então talvez ela possa nos ajudar. Ela está em algum lugar na vizinhança, certo? Me leve até ela. Ai, tá legal, Morgana. Se eu me lembro bem, ela fica pra cá? Aqui era onde a gente tinha visto aquela mulher. Tem um mercadinho aqui, a gente pode entrar, não pode? Me deixa fazer as coisas. Tá legal, por aqui. Ah, é aqui, beleza. Tinha no mapa, eu poderia ter visto. Aqui é a clínica que o chefe falou. Agora, como vamos conseguir alguns remédios? A gente dá um jeito. Bem, eu acho que essa é a nossa única escolha. Nós só temos que tentar. Certo, vamos entrar. E aí está ela. É... essa é a sua primeira vez? Eu acho que eu já te vi antes. Foi no LeBlanc. Bem, tanto faz. Então, o que você veio fazer aqui hoje? Meu corpo tá bem cansado. Certo. Por favor, venha para a sala de exames. Really? Em casos como o seu, eu diria que é por conta de estresse. Vou te prescrever alguns analgésicos, ok? Na verdade, estamos sem eles no estoque. Então, deixe-me prescrever algumas pílulas de dormir. Afinal, dormir é o melhor remédio. Que tipo de pílula você quer? Uma com gosto doce ou amargo? Isso é tudo que você tem? Sério? Hã? Você é o paciente aqui, sabia? Você acha que deveria me dizer como fazer o meu trabalho? Então, era como eu pensava. O que isso significa? Você não está doente, está? Eu não sou tão idiota quanto pareço. Eu creio que você esteja aqui por causa dos rumores sobre mim, hã? Droga, ela nos pegou. Os rumores são verdadeiros. Há quem diga. Mas agora só tenho recebido pacientes com doenças extremamente ridículas. Really? Eu acho que um garoto do ensino médio como você também tem dias difíceis, hã? Tudo bem, irei prescrever algum remédio. Mas apenas remédios para recuperar a sua saúde. Eu acho que não tem problema, você parece ser bem sério e não parece que vai me causar algum problema. Essa é minha prática particular. Todos os remédios que eu faço são originais. Eu tenho uma licença para fazer minhas próprias fórmulas. Você já deve ter visto sendo vendido em vários hospitais. Cuidar de você é sua responsabilidade. Então, se não tiver problema, passe aqui a qualquer hora. Isso ajudaria bastante. Yep. Ótimo. É bom que você entenda as coisas rápido. Me poupa de estresse. Você é um garoto bem estranho, sabia? Eu me pergunto o que você vai fazer com esses remédios.
Bem, desde que você não me cause problemas, pra mim tudo bem. Isso é tudo que eu tenho no momento. Okay. Which one? Ok. Certo, por algum motivo nós temos 4.464 de yen. Eu não sei como arranjamos isso. Talvez tenhamos roubado da caixa registradora do Sakura. Tá legal, mas nós temos que escolher o que vamos comprar. É a primeira vez que estamos numa loja pensando assim, isso é emocionante. Bom, nem tanto, na verdade. Talvez ele devesse comprar 3. Deve ser o suficiente. Nós já temos algumas. Na verdade, 2. Nós já temos algumas da DLC que eu baixei. Exato, eu tenho uma DLC que me deu algumas medicinas. Medicinas não, alguns medicamentos. Qual é a razão da sua visita? Você está resfriado, dor no estômago, pé de atleta, o que for, você precisa pegar um número. Chega disso! Você é a única que pode ter desenvolvido esse tipo de medicamento. Eu temo que você não faça ideia do que está dizendo. Não se finja de idiota comigo. Os rumores de que você está fazendo uma droga super potente que pode dar poder ilimitado a uma pessoa. Sério? Isso é novidade. Desenvolver drogas experimentais, medicinas e ervas medicinais violam todos os regulamentos da saúde. Você está tentando criar um super estimulante, uma droga que só vai trazer problemas na sociedade. Você é realmente persistente, sabia? Eu não passo de uma impostora. A polícia pode não estar entrando em ação, mas eu imagino que a mídia irá cedo ou tarde. Você pretende arruinar a minha reputação de novo, hã? Você é uma desgraça para a comunidade da medicina. Qual é desse olhar? O erro foi seu, não foi? Eu não serei responsável pelos seus crimes. Desista desse medicamento imediatamente e demita-se. O nome Tae Takemi nunca mais será... Ei, tem alguém aí? Oxi, tem não, tem não. Man. Cara, quase fomos pegos. Parece que eles estavam conversando sobre alguma coisa bem perigosa. Será que aquela mulher esconde algum medicamento mais forte? Podemos usar isso. É, eu concordo. Se isso for forte, então pode nos ajudar nos palaces. Ok, vamos voltar aqui quando aquele homem não estiver mais aqui. Não devemos envolver pessoas que não têm nada a ver com isso. Vamos manter o Phantom Thieves em segredo, ok? Ok. De qualquer forma, bom trabalho. Nós saímos muito bem. Hey, sabia que tem uma loja de modelos de armas em Shibuya? Eu adoraria te levar pra lá se você quiser. Ai, Ryuji. Ai, eu realmente não queria ir. Mas... nós temos que ser legais com você, então... Tudo bem. Beleza. Bem, vamos pensar em onde vamos nos encontrar. Você ao menos sabe chegar na estação de Shibuya, não sabe? Hey, eu não vou poder ir. Eu... Posso contar com vocês para ver o lugar pra mim? Você não pode ir? Não amanhã. Eu fiz planos para ver a Shiro no hospital. Ah, entendi. Não se preocupe, deixa com a gente. Bem, vejo você em Shibuya, Jack. Estarei na frente da estação. Devemos conseguir colocar nossas mãos em boas coisas se aquela loja realmente tiver modelos de armas. Bem, podemos deixar isso pra amanhã. Vamos para casa. Ok. Tudo indo bem, por enquanto. Quando estivermos preparados, vamos para o Palace. É aí que a verdadeira diversão começa, entendeu? Tudo bem. Eu não vou nem tentar descer. Eu sei que não vai dar pra fazer isso. Então, vamos apenas dormir, pois amanhã teremos um dia cheio em Shibuya. Para comprarmos as armas e tudo mais. Eu me pergunto se eu vou ter dinheiro pra isso. Porque se um remédio foi 800, o menor deles... Uma arma de brinquedo não deve ser tão barato assim. Enfim, esse é o nosso primeiro domingo. Vamos visitar Shibuya. Pelo menos no jogo. Eu queria muito fazer isso na vida real. E aí, Ryuji? Ok, vamos indo. O shopping é por esse caminho. Ai, um dia eu vou visitar Shibuya. Oh, ué, calma! Pessoal, acordem! Esse país está perdido! O que esse político fala realmente faz sentido.
mas poucas pessoas estão parando para ouvi-lo. Hey. É, pessoas ouvem discursos o tempo inteiro. Além do mais, política é bem chato. Estamos quase lá, apenas não se perca na multidão. Cara, que legal, olha isso. Que cenário interessante. Ô, Reed, foi mal. Eu tô vendo a cidade. O mais próximo que eu vou chegar a distribuir nos próximos anos, eu acho. Tudo bem, então vamos. Você vai ficar aí parado? Eu vou sozinho? Siga-me! A loja pode ser bem difícil de se encontrar algumas vezes. Oh, que é tão legal, velho. Isso daqui é uma loja de mangá? É uma loja... Aqui deve ter muito mangá. Olha ali. Aquilo com certeza são mangás. Eu só não sei... quais são. É. Bom. De qualquer jeito é uma loja de livros. Não tem muito o que esperar. Por aqui. Você parece suspeito. E esse caminho pra loja de armas também é um pouco suspeito, mas é uma loja de armas. É aqui, bem legal, hã? Huh? Ah, aproveitando que estamos aqui, você sabe algo sobre coisas militares? Acho que pior não pode ficar. Vamos só perguntar pro dono da loja que ele nos recomenda. Certo. Olha a atmosfera dessa loja. Ryuji? Tudo aqui é tão real, eu não sei qual é a minha preferida. Talvez devêssemos perguntar pro cara atrás da banca. E quem acreditaria que modelos de armas atirariam de verdade em um palace? Tá legal. Vocês já sabem o que querem. Vocês querem alguma recomendação? Eu não sei, compra o que vocês acharam interessante. Já ouviu falar em atendimento ao cliente? Certo. O que vocês querem? Uma automática? Um revólver? Automática? Cara! Por que você começou a falar de carros agora? Me escutem. Isso daqui é uma loja para entusiastas. Se meus clientes fiéis soubessem que eu deixei casuais como vocês entrarem... Eu não sou um maldito casual! Eu comprei uma merda aqui semana passada! Eu não me lembro de você. Seu bastardo. E você? Procurando por alguma coisa? Algo que se pareça real. Então vocês estão planejando um grande assalto ao banco, coisa do tipo. Oh, não é isso. Só queremos que se pareça real. É só isso. De qualquer forma, vocês deveriam ter dito antes que vocês eram dois entusiastas. Estou sempre disposto a ajudar caras novos. Mas antes, algumas precauções. Não saia por aí apontando ela para as pessoas. Mantenha elas dentro da sua bolsa, coisa do tipo, se vocês estiverem na rua. E não deixe que nenhum tira veja vocês com elas. Eu não quero problemas pra mim. Teremos cuidado, eu prometo. É bom vocês terem mesmo. Agora, olhe mais de perto. Vão perceber que são modelos. Armas de verdade são diferentes. Talvez algum dia eu mostre a coisa boa de verdade. Se vocês tiverem os culhões para isso, é claro. Mas por hora, vocês vão ficar com o kit de seleção para iniciantes. Apenas, sente-se aí e eu irei trazê-las para vocês. Conseguimos, cara! Nós com certeza vamos pegar alguma coisa muito bonita, certo? Eu quero que a minha brilhe! E aqui está o dinheiro para você pegar a minha. Pegue algo bem legal. Faça assim? Thanks, Ryuji. Por que tá tudo preto? What? Tá legal. Essa transição foi bem esquisita. Deve ter sido banco. Mas enfim, isso pouco importa. Olha esse menu, cara. Que coisa estilosa. Meu Deus, eu não acredito nisso. Bom, vamos atrás de alguma arma melee, talvez. Vamos só dar uma olhada. Essa transição, cara, que arte bonita.
Certo, então nós podemos carregar facas, a Morgana carrega espadas, ou Morgana, sinto muito. Ryuji carrega um cano e a Anne, eu não sei, é um chicote na verdade. Mas eu acho que devia procurar por alguma coisa ranged, no caso, uma arma, um revólver talvez. Nós temos esse de 66 ataques, esse daqui tem 76. É mais interessante, mas... Antes vamos dar uma olhada no nosso melee. Não, no nosso melee. Vamos dar uma olhada na diferença de dano que nós temos no melee. É um pouco mais, são 12, o outro são 10. Mas no caso, vamos comprar aqui a do Ryuji mesmo. Vai ser uma melee, eu gosto de usar os ataques simples dele. Mas eu vou optar pelo revólver, por mais que seja 2 de dano a menos. Eu vou usar mais o meu revólver do que minha faca. Eu sinto que meu ataque ranged é um pouco melhor do que o meu ataque melee pro Joker. Enfim, equipamos ela, eu deveria ter equipado no Ryuji, depois eu equipo. Adeus, menu legal. Compramos, vamos embora. Eles têm todo tipo de coisa aqui. É, pode apostar que tem. Que mais? Não tem nada aqui não, vamos embora. Tudo bem, vamos embora, Ryuji. Você já está indo? De qualquer jeito, eu vou deixar você escolher a arma pra mim. Pegue algo bem forte. Pode deixar, eu peguei, Ryuji. Você vai agradecer pelo que eu escolhi e esqueci de equipar em você. Aí, chefia, você ouviu? Aparentemente, aquele motorista do acidente do metrô estava agindo bem esquisito durante o seu depoimento. Você está falando daquela psicose, coisa do tipo que o pessoal todo está falando? É, eu ouvi dizer que isso muda totalmente sua personalidade. O noticiário disse que o motorista não conseguia nem falar nada quando eles fizeram algumas perguntas. Ah, não tem como uma história absurda dessa ser verdade. Ah, e me desculpe, mas estamos fechando. Mas que rude. Deve ser por isso que você não tem muitos clientes. Seu café não é nada mal, mas os grãos devem estar se lamentando por estarem numa loja como essa. Obrigado por vir, volto sempre. Eu só direi isso por causa dos meus bons modos, mas obrigado pelo café. Mas que saco. Mas o que você quer? Se está entediado, vá lavar uma louça, coisa do tipo. Sakura, como são os negócios? Não é da sua conta. Ah, ok, tá legal, foi mal. Vai tudo bem. Desde que a loja não vá à falência, eu não irei colocar um sorriso falso na minha cara. Isso é algum tipo de lema seu? Não é bem um lema. Desde que eu esteja aqui, o mundo me deixa em paz. Sem pessoas irritantes ou problemáticas para lidar, é como meu próprio refúgio. Eu estaria bem ferrado se eu perdesse isso, mas acho que você também. Então, é bom você tentar fazer alguma coisa que preste por aqui. De qualquer jeito, eu estou saindo agora, não me cause nenhum problema. Então, acabei de ver a Shiro no hospital. Como ela estava? Ela está em condições estáveis, embora eles não saibam se ela vai recuperar a consciência. Eu tenho certeza que ela ficará bem. Sim. Ela vai melhorar, eu sei disso. Eu só preciso acreditar nela. Mas eu não vou perdoar o Kamoshida. Ele vai pagar por tudo que fez, não importa o que. Ok. Bom, estamos quase prontos para ir ao Palace. Nós só precisamos fazer algumas ferramentas de infiltração. Limpe aquela escrivaninha ali atrás para que possamos usá-la. Então nós vamos poder finalmente limpar isso? Eu não tô na vontade. Brincadeira, vamos nessa. Finalmente vamos estar limpando um pouquinho do nosso quarto. Ótimo, agora você pode fazer as coisas sempre que quiser. Eu vou providenciar os materiais dessa vez. Tente fazer um abridor de fechaduras.
Não pense demais nesse. Você vai pegar o jeito com o tempo. Tudo bem, Morgana. Então, vamos fazer um lockpick. Esse Silk Yarn eu já tinha. Então, isso começa meio desajeitado. Não fique triste se não conseguir de primeiro, ok? Por favor, Morgana. Eu sou o protagonista. É claro que eu vou conseguir de primeira. Apenas observe. Você terminou? Pode apostar. Hey, boa! Yeah. Nós devemos conseguir usar isso. Ok, upamos. Então, conseguimos proficiência. Temos proficiência, bondade, charme, knowledgeable, quer dizer, conhecimento e culhões. All right. Legal. Upamos um ponto em proficiência. Ok. Devemos estar prontos agora. Estaremos indo para o Palace amanhã. Vamos dormir por enquanto. Bom dia! Apresse-se e vão para suas salas. Bom dia. Esse comportamento admirável não irá te dar nada quando for expulso. Eu vi o Kamoshira no portão da escola essa manhã. Ele estava apenas lá parado, olhando pra mim, com aquele maldito sorriso na cara. Ah, isso é irritante. Ele provavelmente estava zombando de você. Sinceramente, ver aquilo só me deixou mais animado. É, eu estou preocupado com a Shiro, mas eu não quero perder a concentração do nosso plano. E eu não vou ficar cansada como fiquei da última vez. A reunião do conselho é dia 2 de maio, certo? Nós temos que dar um jeito nele até lá. Pessoal, eu já tomei minha decisão. O mesmo vale pra mim. Eu também. Daria meu melhor. Não vão sem mim, ok? É bom você nos avisar quando estiver indo para o Palace. Ok. Finalmente é hora de pôr o nosso plano em ação. Eu aposto que os outros estão esperando pelo sinal. Eu deixaria o plano em suas mãos. Okay, let's go. Vamos pegar aquele coração corrompido do Kamoshida. Ok, finalmente. Temos a liberdade que nós queríamos. Temos 14 dias até o game over. Não podemos deixar que essa data passe. Nós vamos roubar o coração do Kamoshira em breve. Eu não posso esperar pra fazer aquele cretino pagar por isso. Estamos no comando do plano. Tudo está em nossas mãos. Vamos finalmente descontar a raiva que temos em Kamoshira no próximo episódio de Persona 5. Eu vejo vocês lá.